Opa, boa noite aí pessoal. Eu sou o Fugori e vou jogar aqui pra vocês hoje o Oniken. Pode começar a contagem quando eu falar já, por favor. Só antes, tipo, tá dando pra ouvir tudo certinho aí e tal. Só, tipo, tá bom o áudio. Boa noite aí pessoal. Hoje o Oniken. Tá, vamos lá então. No já, você pode dar gol. Antes, tipo, tá dando pra ouvir tudo certinho aí. Tá, vamos lá então. No já, hein? 3, 2, 1. E já. Então, o Oniken é um jogo criado por desenvolvedores brasileiros, né? A Joymesh. Ele se passa num cenário pós-apocalíptico e tal. Onde o Zaku faz parte de um grupo rebelde que tenta acabar com um grupo. Militar chamado Oniken. É isso. O comando do jogo é bem simples. Um botão pula, o outro ataca. Com esse mesmo que ataca, você se apertar pra cima e ataque, ele ataca uma granada. E o outro ativa o Berserk. É um modo que tu fica vulnerável e ganha mais força e tal. Tipo, bate bem mais forte. Esse daqui é o primeiro boss. O esquema aqui para você passar do primeiro boss bem rápido é você tentar chegar com o Berserk até nele. E aí, tipo, assim que aparecer tu já ativa. E baixa porrada. Não tem muito mistério. Nessa parte aqui também não tem muito mistério, é só você tentar se esquivar das pedras e de uns monstrinhos que vão aparecer. Chegar até o final dela. Bem de boa também. Tem muito o que falar nessa fase, na primeira fase aqui. Beleza, esse é o fim da primeira fase. O jogo compõe 6 fases. A segunda fase aqui também é tipo, é bem de boa. Nessa primeira parte da segunda fase não tem muito o que falar. Mas tem um macetinho que dá pra. Eu vou mostrar pra vocês como é que se faz. Vou tentar fazer ele certinho. Pra você ter uma derrotar o Luffy Boy dela aqui bem rápido. Tomando um gem de dois. Essa versão que eu tô jogando é a versão mais recente, é um Unstoppable. Só tem eu e mais um lá no site da Speedruns que. O macete que terminou, fez a run aqui na versão Unstoppable. O macete foi aquele, é o seguinte, assim que o boss aparecer na tela, tu tipo, chega no cantinho dela. E.. Começa a atacar a granada nele, tomando um damage burst. Você vai tipo matar ele bem mais rápido do que de maneira, tipo, da maneira normal.
eu vou ter que esperar um elevadorzinho, então. Tá, esse daqui é o primeiro boss da segunda fase. Bem de boa também. Igual o Berserk. E baixar ali a porrada nele. Aqui também não tem muito o que falar, mas eu vou mostrar também um esqueminha de como matar rápido esse segundo boss aqui, tipo um glitchzinho que tem. Então, aqui nesse boss, antes dele aparecer, você consegue atacar as granadas nele. As partes que tem que ser destruídas. Mas você não consegue dar ataque básico, então. Como você vai adquirir as 10 granadas? Durante a minha descida do elevador, tipo, já é bom você ir burstando ele. Aí acabou a segunda fase, tá bem de boa também. A terceira fase aqui também não tem muito o que falar. É mais da quarta em diante. Vai ter uns momentos que eu vou ficar meio quieto porque preciso dar um pouquinho de atenção. Ali eu tenho um damage burst de propósito pra poder passar de boa pela outra granada, tipo, um pouco mais rápido. Aqui eu... Por onde que eu tô passando aqui, corta um carro, tipo um atalho e tal. Chegar mais rápido aqui no final dessa parte. E beleza, esse daqui é o primeiro boss da... Terceira fase. É tipo um urso. Bem parecido com um urso. Só que... É um urso robô. É bem de boa também de matar ele. Não tem muito mistério, é só ficar atacando essa granada. Tá. Agora vem a terceira fase. Tipo, essa parte final da terceira fase. Aqui o esquema pra você chegar, tipo, matar o boss mais rápido é você chegar até o final dela com o Berserk. Beleza. Eu vou explicar pra vocês como é que faz. Assim que o boss levantar, daí tu já ativa o Berserk. E tipo, baixa a porrada nele e busta com a granada que você tem. Beleza, você não toma nenhum hit e tipo, passa bem rápido. Aqui, na quarta fase tem um glitchzinho e um skip que eu vou mostrar pra vocês no, na segunda parte dela. Geralmente eu mato ele no terceiro ciclo, consegui matar bem mais rápido. Tá, agora vem o primeiro mestre aqui da quarta fase, primeiro boss. O esquema dele é você ficar tomando damage burst mesmo e... Aí batendo, metendo a porrada nele até matar. Tipo, é bem de boa também. É um protótipo dele. Nessa parte aqui, eu vou mostrar uma coisa pra vocês.
Quando aparece ninja, se você apertar Start, ele automaticamente sai da tela. A gente economiza um bom tempo, porque pegar aquela estrelinha dele é pesar pra trás. Aqui nessa parte, se você for passar aqui direto, você dá pra ignorar esse boss. Chega ali no canto da tela, pula que tem tipo um morrinho e passa direto. GG. Essa é a última parte da quarta fase. Aqui tem que prestar um pouquinho de atenção, porque ao mesmo tempo que tem que ser rápido, se você der qualquer molezinho e cair no fogo, já era, você vai voltar lá de baixo, aí vai perder um tempasso. Beleza. Agora é o boss da quarta fase. O esquema desse boss é o seguinte: chega na plataforma, chega na mão dele antes da plataforma, pra você poder atacar duas granadas. Eu não tô conseguindo fazer muito bem, mas tudo bem. Beleza. Não tem muito mistério também esse quarto boss. Agora a quinta fase já é um pouquinho mais chato, tipo, chato no sentido de difícil. E o último boss dela, se bugar eu vou ter que me matar pra ele e voltar do, tipo, da parte lá, do começo da... do que antecede o boss. E aí eu vou perder tipo um minuto e pouco. Mas vamos torcer pra que isso não aconteça. Beleza. Boa. Não tem muito mistério. Então, esse jogo é meio que baseado tipo, com umas influências de Ninja Gaiden e tal. Acredito que o Kenshiro foi meio baseado, o Zaku foi meio baseado no Kenshiro também. Aqui eu preferi optar por não tomar tipo, muito damage burst pra chegar no sub-boss com o Berserk, pra poder matar ele mais rápido. Tentei terminar, tipo, destruir essa parada nesse ciclo, não consegui, mas não tem como falar. Então, o esquema pra você passar dessa parte rápida é tentar chegar até o boss ali na frente com o Berserk. Pra dar certo. Beleza, acho que vai dar certo. Sim. Show. Daí economiza bastante tempo.
Essa parte aqui é a parte mais chata, a última parte do... da quinta fase. Torcer pro mestre não bugar. Tem que tomar cuidado com esses bonequinhos. Parece a Samus do Metroid. Que... dependendo na hora que ele te acertar o tirinho, tu pode cair e voltar lá pra baixo. Daí tu vai perder um tempão também voltando. Beleza, agora vem um boss daqui da fase. Torcer pra... pegar uma energia bom e ele não travar. Aqui. Não. Nice. Quase que eu morro, mas deu tudo certo. Essa é a última fase. O comecinho aqui também é bem de boa. Aqui eu vou usar o Berserk. Vou passar rápido. Aqui eu vou tentar chegar com o Berserk até esse primeiro boss. Mas se eu conseguir também, não tem muito problema. Vou perder tipo tantos segundos. É, a internet é um problema. Aqui, cara, é o primeiro boss da última fase, né? Essa primeira parte dele aqui, você mata com 6 granadas. De boa, aí agora ele vai começar a malhar pra pegar a mulher. Vai virar marom. E o esquema é o seguinte. Meu Deus. Tacar todas as granadas que tem nele e... bate ele a porrada. Tem muito mistério. Essa é a penúltima parte do jogo. Essa parte que também é de boa de passar. A última parte que... tem problema de energia, ou seja, eu posso tipo matar o último mestre. A última fase dele em 6, 5 segundos. Ou então posso tipo perder todas as minhas granadas que eu vou usar pra matar ele. Pode uma energia ruim e não conseguir perder, tipo, matar ele uns 30 segundos por aí. Mas. Vamos apertar F aí pra dar uma energia bom e dar tudo certo. Essa parte aqui, eu tipo tentar manipular essa bolinha ali pra ela descer. É, deu ruim. Certo, seria ela ficar aqui. Se aqui eu consigo acertar tipo bem mais hit nela. E destruir mais rápido. O esquema aqui pra você passar dele, né? Você chega a encostar nele e começar a hitar. O máximo que dá.
E o ideal é tu passar aqui nele no, tipo, no segundo ciclo. Vai, consegui. Muito bom. A minha mina nem tá vendo a Zan, mano. Dei um amigo meu chamado Gaed. Agradecer eles que estão acompanhando a live aí também. Ele e o TT, que é a minha mina. E essa é a última parte da run agora, velho. Vamos torcer pra dar uma energia bom. E eu consegui destruir ele em 6 granadas aqui. Então perdi um tempasso pra tentar matar ele. Bora lá. Já começou ruim. De tempo. O jogo em si é isso. Não tem muito mistério, né? Só é difícil pra baralho. E foi PB, velho. Consegui PB no jogo. Valeu pela galera que assistiu aí. Ainda bem que não ocorreu nenhum imprevisto. O jogo em si é isso. E valeu, galera. Daí, velho. Tipo, se vocês quiserem comprar um Oniken, cara, com certeza vocês não vão se arrepender. Tá vindo o Steam Summer Sale aí e você consegue comprar ele tipo por uns 2, 3 reais, eu acho. E cara, vale muito a pena, eu posso garantir isso pra vocês, velho. Valeu aí, galera. Se quiser cortar aí a stream, tá de boa. Valeu, brigadão por quem assistiu ali. Muito bem, pessoal. Esse foi o Full Gore com a Run de...